Comitê dos 11 mil servidores se reúne com presidentes da Câmara, Henrique Eduardo Alves, do Senado, Renan Calheiros, e com o Colégio de Líderes das duas casas. Os parlamentares acrianos defenderam a representação da PEC 54, que beneficiaria os servidores ameaçados de demissão. Sob a coordenação do senador Sérgio Petecão, a bancada federal e os sindicalistas do Acre, do chamado Comitê dos 11 mil, se reuniram no gabinete da primeira secretaria da Câmara para discutir mais uma vez uma solução política que resulte na permanência dos 11 mil servidores nos quadros do Estado. Depois de muita discussão, eles chegaram à conclusão de que a melhor alternativa é a reapresentação da PEC 54. De acordo com a proposta, o pessoal em exercício que não tenha sido admitido por concurso público, estável ou não, passe a integrar quadro temporário em extinção à medida que vagarem os cargos ou empregos respectivos. Senadores, deputados federais e sindicalistas foram recebidos pelo presidente da Câmara, Henrique Eduardo Alves, e pelo Colégio de Líderes. As lideranças se mostraram sensíveis ao problema e não descartaram a possibilidade da inclusão da PEC 54 na ordem do dia. O caminho é politicamente, o governo tem que ser a favor, não adianta tampar o sol com a peneira. O governo tem no Congresso Nacional 80% da bancada. Agora, o líder, Quinalha, foi bastante sincero e eu percebi isso nele. Ele já foi presidente da casa, ele já conhece essa matéria, sabe que ela não traz mais gasto para o estado do Acre e nem para os outros estados e se mostrou sensível. Eu sou da opinião de que nós temos que juntar todas as forças e tentarmos todos os caminhos para garantir a estabilidade dos servidores públicos do estado do Acre. Da mesma forma que houve todo o empenho do governador Jorge Viana, do governador Binho e agora está tendo o governador Tião Viana, nós temos que buscar os recursos possíveis. A PEC 54 é um instrumento a mais de fortalecimento dessa causa. Ainda no período da tarde, o comitê foi recebido pelas lideranças e pela presidência do Senado. O senador Sérgio Petecão pediu mais uma vez a união de todos os parlamentares e demonstrou otimismo com relação à tramitação da PEC, que beneficia centenas de servidores do Acre e de outros estados que se encontram na mesma situação. Olha, na verdade, a nossa reunião agora com o líder do governo, o deputado Arlindo Quinalha, e o presidente da casa, nos deixou muito satisfeitos. Ele nos atendeu muito bem, toda a bancada federal, os senadores, né? E encaminhamos dentro da proposta de abrir uma discussão em torno da PEC 54. Sabemos que não é fácil, é difícil, mas precisamos lutar. Avançamos, agora vamos fazer uma visita aqui ao Senado, pedir o apoio do presidente do Senado, o senador Renan Calheiros. E o importante de tudo isso é o sentimento que toda a bancada federal incorporou e vamos lutar até o fim para poder, se Deus quiser, resolver a situação dos nossos servidores.